Olá pessoal, olha eu aqui de novo. Cara, tava com essa Dafrazinha aqui, chegou na oficina. Barulho infernal no motor, né? E aqui, como quase não aparece Dafra, eu confesso que eu fiquei um pouco meio perdido. O barulho, ela se assemelha bastante ao motor com o motor da Honda. É bem parecido o sistema de comando e tal. A barulheira, cara, que sabe, eu comecei a desmontar. Vi a moto não tinha folga nem eixo nenhum, né? Tem um balanceiro, o comando não tinha folga de válvula, não tinha folga de nada. E a moto um barulho infernal de tipo de válvula. Aí de algumas pesquisadas no YouTube, né? A gente não sabe tudo. E vi alguns possíveis defeitos, né? Que acontece na Dafra, que é a corrente da bomba de óleo, pode estar batendo. A cremareira da engrenagem. Ou a engrenagem do balanceiro também. Meu amigo, eu desmontei esse motor 2 vezes e nada resolvia. E por incrível que pareça, ela não tava funcionando na partida, né? Tava tipo que travado. Mas o cara não usava a partida, o cara usava só o kick mesmo. Aí depois ele pediu só para tirar o barulho do motor, né? O cliente pediu para tirar o barulho do motor. Depois no meio do caminho resolveu fazer a elétrica. Eu fiz a elétrica da moto toda. E eu vi que continuava travado. Ao desmontar o arranque, olha a surpresa, ao desmontar o motor de arranque, ele tava com os ímãs solto. Os ímãs tava solto e por incrível que pareça, a vibração do motor fazia aqueles ímãs bater na carcaça do arranque. E olha só, é o que eu falo, a gente nunca sabe tudo. Desmontei o motor mais de 2 vezes, atrás de peça danificada para trocar. E o barulho que vinha do motor era exatamente os ímãs do arranque vibrando. Eu desmontei, passei araldite nos ímãs, montei de novo, funcionou a moto e o barulho foi sanado, né? Uma dica aí para quem tá tentando resolver esse problema da Dafra, que, né, que você já viu tudo, a corrente da engrenagem da bomba de óleo, cremareira, balancinho, válvula, tá tudo ok? Dá uma olhada nesse bitela aqui, ó. Motor de arranque. Quem sabe você já fez tudo igual eu e não resolveu. O problema do barulho tava exatamente nos ímãs do motor de arranque que tava solto e batendo. Falou? Valeu, pessoal. Aparecendo mais coisa eu posto pra vocês. Valeu? Obrigado. Não esquece de dar o like e a curtida, né? Aquela curtida legal. Comenta aí qualquer dúvida. Entre em contato aí que eu tô à disposição.